Oi, turma, vim customizar um coturno junto com vocês. Começo retirando o cadarço. E vou substituir por um cadarço de estrias. Você vai ver que apenas esse detalhe vai fazer toda a diferença. Ficou assim. Em uma manta de estrias, contei 22 pedrinhas na largura e 38 na altura. Cortei um pedaço de linha, juntei as duas pontas e passei pelo furo da agulha. Fiz um arremate inicial e agora eu vou costurar essa manta na língua da bota. A costura é bem simples, eu passo a agulha entre um estrias e outro, descendo, e depois faço o mesmo processo, subindo um estrias à frente. Repito esse processo até o final. Lembrando que esse mesmo processo pode ser feito em botas e tênis.
faço arremate. Corto o excesso da linha. Coloco o cadarço de estrais. Se você está gostando, não esquece de deixar seu like, comentar, compartilhar e se inscrever no canal. Esse é o resultado final. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Beijos e até o próximo vídeo.